Oi pessoal, tudo bem? Tia Drica na área trazendo mais um vídeo pra vocês. De volta aqui com o Portal Knights. No vídeo passado vocês viram, nós conseguimos encontrar o portal para o boss. Passamos do nível 10, né? Passamos para o nível 10. Enfrentamos o boss e conseguimos abrir aqui um novo mundo, certo? Eu estou nele, inclusive, seca tropical. Nesse lugar eu vou encontrar o bloco de pedra de basalto, que na realidade já andei vasculhando por aí e eu encontrei 5 aqui, bloco de pedra de basalto. Nós precisamos de 20 blocos desses para fazer o upgrade da nossa fornalha, não é isso? Então, ó, tá aqui, ó, já temos mais alguns. Ó, são esses blocos aqui. Eu já vou pegar aqui. Encontrei uns assim num lugar muito difícil, estava bem embaixo da terra. Eu caí por acaso num lugar e encontrei. Olha só que bacana. Tomara que eu consiga 20 pra gente fazer aquele upgrade hoje. Deixa eu pegar aqui tudo. Vamos ver aqui como é que ficou. Se eu já tenho. Eu tenho 25, já posso voltar pra casa. Bom, deixa eu sair daqui. Deixa eu voltar aqui para um lugar que dê para vocês verem melhor. No vídeo passado vocês viram que aqui temos dois portais, né? Foi isso? Eu acho que é. Deixa eu ver, eu nem sei onde eu tô. Deixa eu ver por aqui. É mais fácil. Temos dois portais, exatamente. Mas não vamos abrir ele agora, porque ainda ficou faltando. Deixa eu ver aqui. Esse mundo aqui é o mundo dos vermes, o portal, beleza, já fomos lá onde tinha o boss, né? No 5 já abrimos tudo. No 7 não tem portal. Só recapitular aqui, galera. 4 a gente já abriu tudo. É, acho que aqui a gente tem que abrir então hoje. É, realmente. Mas antes eu queria muito dar o upgrade no meu. Na minha fornalha pra ver se eu consigo fazer as barras de ferro, tá? Então, bora pra casa. Montes Pacíficos. Tá de noite no Montes Pacíficos. E a partir de agora eu acho que todos os portais serão de pedra amarela, pelo jeito. Então eu tenho que ver se eu tenho bastante pedra amarela pra gente dar prosseguimento, tá? Vamos dar aqui o upgrade na nossa fornalha. Ó, 20 blocos, melhoria. Perfeito. Já fizemos o upgrade. Agora nós vamos ver o que que ele. Ah, agora tem bloco de barra de ferro, bloco de chapa de ferro. Massa. Muito massa. E agora eu vou poder fazer os baús, né? O baú que eu tava querendo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Baú 2. Esse baú nível 2 aqui. Ele deve ser um pouco maior, talvez, né? Eu quero muito fazer isso aqui. Deixa eu ver se eu consigo fazer um agora. Só pra ver assim como é que ele é, né? Será que eu vou ter espaço? Tem espaço aqui, sim. Vamos lá. Vou botar ele aqui. Tem nem lugar aqui em casa. Vou colocar ele aqui do lado. Vou botar ele aqui. Ele não é maior que os outros? Qual é a diferença dessa jossa? Meu Deus. Ah, ele é um pouco maior, sim. Ele tem mais 4 slots aqui, ó. É, pouca coisa de diferença. Muito pouca coisa. Mas enfim, vamos ver aqui o que a gente tem de fragmento amarelo pra gente fazer os portais que faltam naquele mundo novo. Se não tiver, vai ter que ficar pro próximo vídeo, que eu vou ter que matar muito bicho pra poder pegar. Esse aqui não tem nada. Ih, caraca, acho que eu gastei tudo. Eu acho que eu gastei tudo. Não, tem 33 aqui ainda. Vamos ver se eu consigo fazer aqui bastante. Eu preciso de 6, 6, 12.
11. Nossa, falta só mais um. Ah, beleza. Beleza, vamos colocar aqui. A gente faz um e no próximo vídeo a gente faz o outro. Voltando lá no nosso mundo 10. Prontinho, chegamos aqui. Agora temos que encontrar onde que estão os portais. Onde estão os portais? Deixa eu ver se eu encontro aqui. Ali tem um e embaixo tem outro. Se eu matar esses carinha aqui, ó, talvez eu consiga mais fragmento amarelo. Matou? Não, não matou. Escudo de limo. Morreu. E essa gosma aqui? Gosma roxa agora, ó. Que legal. Morre coisinha, morre coisinha. Aí. Mais um fragmentozinho. Eu preciso de três fragmentos para poder fazer o portal. Ele é forte. Muito forte, muito perto, muito perto, muito perto. Ele tá rege. Morreu. Ele deu um fragmento. Deixa eu ver quantos que eu tenho aqui. Dois. Falta só mais umzinho. Só mais umzinho. Nossa senhora, consegui. Bom, vamos fazer aqui rapidão aqui. Portal amarelo. Pronto. Temos 12 pedras de portal amarelo. Agora a gente consegue abrir os dois portais. Certo? Ai, que essas plantas estão atrapalhando a visão aqui, caraca. Dois, três, quatro. 5, 6. Perfeito, bora lá. Patina de palma. Eita, nível 11. Vamos ver o que que temos aqui nesse lugar. Nível 11. Mini dragão atirador, verme venenoso, mago sauro. Casco de musgo, golem pedregulho, palmeira, palmeira com frutas, aloe, campo de batatas, rubi flamejante bruto, bloco de pedra de basalto. Ah, esqueci de ver se aqui tem portal. Tem dois portais. Não vamos abrir esses portais agora, não, galera. De jeito nenhum. Nós vamos voltar lá no outro mundo e depois a gente volta aqui para explorar esse mundo aqui, porque a gente nem explorou aquele outro. Vamos somente abrir os portais para a gente dar continuidade. Porque aqui temos basicamente os mesmos recursos do outro mundo, tá? Inclusive ele é bem parecidinho. Tem bastante cobre, tô vendo ali. Olha aqui, olha o caminhozinho tudo feito de basalto, cara. Olha eu pegando esses basaltos aqui. Bacana. Vamos ver se a gente encontra os monstros aqui. Aquele mago ali é mó chato, mano. É mago, né? O nome? Deixa eu ver aqui. Mago Sauro. Acho que é isso. É. Ai, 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 ai. Ai, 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 não, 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 não. Fiquei muito perto. Ai, quando ele te bota numa redoma assim, ferrou. Ah, não, meu Deus, vou morrer. Olha isso, tô me ferrando aqui. Nossa, quase que eu caio lá embaixo.
cavaleiro vazio do trovão. Esse cavaleiro é um saco também. Ah, me ferrei. Mas ele também. Vou tomar aqui uma poção de cura. E vamos embora. Vamos embora daqui porque tá muito tenso, cara. Eu acho que eu não tô muito preparada aqui, não. Preciso ir embora. Então, partiu. Voltar lá pro outro mundo. No 10. Cadê você, 10? Pra gente ver o outro portal. Eu acho que eu perdi um dos blocos lá, cara. Eu acho que eu perdi um dos blocos. Que tenso, cara. Vou ter que matar mais dois aqui pra poder... Opa! Ai, me ferrei. Me ferrei. Au, au! Tomando porrada. Ai, caracas. Nossa senhora. Ai, vou morrer. Vou morrer, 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 morrer. Nossa senhora, eles vêm com tudo. Ah, não. Ah, morri. Tenso, cara. Não posso chegar muito perto deles, não. Eu caí. E caí lá embaixo. Ferrou. Não pode chegar muito perto. Esse aqui de longe, assim, ó. Baratinado. Pronto. Temos aqui, temos fragmentos que precisamos para abrir esse portal aqui, ó. Vamos ver aqui agora, rapidinho. Portal, pedra. Beleza. Por que que isso aqui não vem para cá, né? Devia vir para cá automático. Vamos lá. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Mais um portal aberto. E bora lá. Brejo tóxico. Meu Deus. Brejo tóxico. Temos aqui gosma roxa, verme venenoso, Aractula bebê, casco de musgo, cascudo de limo, prego da noite, minério de ferro e carvão. Beleza, beleza. Olha só que lindo esse mundo, cara. Olha que coisa mais maravilhosa, gente. Muito massa, né? Bom, mas o vídeo vai ficar por aqui. No próximo vídeo a gente explora aquele outro mundo que a gente abriu e esse daqui, tá? E a gente vê o que tem de bom. E já vai abrindo os portais que faltam, né? Porque agora ficou assim, ó. No 10 nós abrimos todos os portais. Aí no 11 temos 3 portais. Que massa. Temos a pátina de pau que ainda tem 2 portais também. Por que 11, 11? Não entendo isso aqui. Esse também é 11. Nível 11 e nível 11. Estranho, né? Desse aqui vão sair 3 portais. Olha aqui, ó. Nossa, uma ramificação louca, né? Muito louco. Então a gente vai ter que voltar aqui em pátina de palma. Abrir esses 2 portais. Que vai pra cá e pra cá. Esse aqui vai ter... mais um portal, olha, pelo jeito vai vir pra cá. Esse aqui não vai ter portal nenhum.
Aí depois a gente vem pra cá. Temos três portais. Um, dois, três. Esse vai ter portal, um só, que vai pra esse aqui. Nossa senhora, é muita loucura só, mas a gente vai conseguir abrir todos esses portais, com certeza. Ok? Bom, galera, se você curtiu esse vídeo aí, não se esquece de deixar aquele like maroto, faça comentários, compartilhe o vídeo nas redes sociais e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!